E vamos começar mais um vídeo. Qual que é? Você tá no seu carro? E qual que é o vídeo de hoje? Ah, vai ser de mandioca no mercado. Tipo, vai funcionar assim. A minha mãe vai falar: procure uma coisa redonda e verde. Aí a gente tem que procurar. Isso com aí. Segundos, sei lá. Isso, 10 segundos. Pra tudo. Pra tudo, 10 segundos. E vamos lá? Vamos lá, Juju. Tira a licença do carrinho. Por quê? Porque eu vou sacudir pra você sair. Ai, socorro, terremoto. É terremoto, terremoto. Pessoal, se vocês estão gostando desse vídeo, dá o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. Ó, primeiro desafio. O mestre mandou pegar alguma coisa redonda, qualquer coisa. Valendo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, sem gritar. Você conseguiu. É redondo, né? É redondo, então vale. Coloca lá no carrinho. Isso é o quê? Fruta é essa? É uma ameixa. Eu achei que isso era maçã. É, parece, né? Mas é, uma parece ameixa. Bastante. Mas eu não achava. Agora, o mestre mandou pegar alguma coisa de cor azul. Valendo. Não, mas tem que ser todo azul. Valendo. Achei. Nem deu tempo. É porque eu tava de costas e eu não vi. É verdade, isso daí é azul. Então bora. Você vai pegar metilo, que é mais azul, né? É. Mas esse aqui... é azul, é bem azul. É, bem azul. É, isso tá valendo. E eu amo sucrilhos. Uhum. O próximo agora, o mestre mandou pegar alguma coisa da cor laranja. Valendo. 10, 9, 8, 7, 6. Achou! Muito bem. Tangerina laranja. É mini tangerina. Mini tangerina. É, é mini tangerina. Que fofa! É, eu nunca tinha visto. Eu amo tangerina. É. O mestre mandou pegar alguma coisa que seja redonda e verde. Valendo! 10, 9, 8, 7, 6. É, redondo e verde, tá certo. Tá bom. Mas eu tava pensando mesmo, era no limão aqui, ó, que tava aqui do lado. Ai, o que a gente só pegou esse? Ah, não, é o melão. É, o melão. É, o melão é redondo, mas não é tão redondo, né? E limão também. Não, o limão é bem redondo, né? Vamos lá, nosso carrinho tá enchendo aqui. Tem um intruso aqui, que é esse biscoito aqui que alguém pegou. Me dá! Tá bom. Agora o mestre mandou pegar alguma coisa líquida e amarela. Valendo. Eu achei, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Elas acharam, né? Líquido e amarelo, muito bom. Agora eu vou lançar um difícil. O mestre mandou procurar alguma coisa na cor preta. Valendo. 10, 9, 8. Ih, não é que achou mesmo? É verdade. Poxa. E eu achando que vocês não iam conseguir essa. E eu achando que vocês não iam conseguir. O mestre mandou procurar alguma coisa líquida e rosa. Ah, não, líquida e rosa. Valendo. 10,
9, 8. Achei! Ah, mas tá muito fácil. Mas eu achei, eu achei, eu achei. E eu tava de olho naquela sessão lá de trás, que é dos iogurtes. É porque você foi pra lá, e aí eu pensei que fosse alguma coisa de lá. Não, na verdade eu tava olhando pra aquela sessão ali. Eu esperava que você fosse lá, demorasse pra pegar, pra não conseguir chegar aqui a tempo. Não é possível, você tá ganhando tudo. Vocês estão ganhando. A gente tá muito boa. Se você fosse a gente, você ia conseguir fazer tudo isso? Não sei. Acho que eu ia. Sei não, hein? Sabe não? Eu sei. Eu ia. Alguma coisa quadrada e preta. O mestre mandou alguma coisa quadrada e preta. Valendo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo! Não, isso não é quadrado e nem é preto. Isso é um vidro de mel, ó. Tem nada de quadrado. Não sei. Então, essa não valeu, essa não valeu. Mas deve ter. Olha aqui, ó. Ah, olha aqui, ó. Achei aqui uma coisa quadrada e preta, ó. Ó. Aqui, ó. Quadrado e preto. Essa não é preta? É sim, a maior parte é preta. Ah, olha aqui do seu lado. Não, esse daqui tá mais pra verde. Mas tinha aqui, ó. Isso daí a gente pode considerar que é quadrado e preto. Pode? Com certeza tem coisa quadrada e preta, se procurar. Vamos lá pra mais uma rodada. Alguma coisa que seja vermelha e verde. 10. 9. É verdade, mas eu tava pensando na melancia, né? Mas essa aqui também é vermelha e verde. A Juju ama manga, mas eu não. É muito nojento. A Juju gosta de manga. É muito... Parece um slime. Eu adoro manga. Eu gosto de todas as frutas. Que existe nesse planeta. Sim. Todas que eu já comi, né? Se tiver alguma que você nunca comeu e você, se você comesse, você não ia gostar. Ai, não gostei, ué. Por enquanto, eu ainda não comi nenhuma que eu não goste. Nunca na sua vida? Nunca. Só se a fruta não estiver boa, não estiver madura, estiver muito azeda. Mas se ela estiver madurinha e gostosinha, eu gosto. Ó, agora... O mestre mandou vocês procurarem alguma coisa na cor roxa. Ah, valendo. Só 10. Roxa, só roxa. Eu sei, eu sei. 10, 9, 8, 7, 6. Ah, conseguiu, mas tá muito fácil. E é isso, vocês arrasaram, viu? Vocês só não acharam o da cor preta e quadrada. Eu não aquele tinha foi... quase nada. É, aquilo foi bem difícil. Pessoal, se vocês gostaram desse vídeo... Para de lamber. Não, para. Você não é cachorro, não. Pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, dá um like, se inscreva no canal. E lambe as pessoas. Não faz isso. Não faz sim. Ativa o sininho para vocês não perderem os próximos vídeos. Beijinho da Alice. Amamos vocês. Amamos vocês.